Os eclipses solares na Terra são uma coincidência conveniente. O diâmetro do Sol é cerca de 400 vezes maior que o da Lua. E o Sol está quase 400 vezes mais distante de nós do que a Lua. Essa combinação faz com que o Sol e a Lua pareçam quase do mesmo tamanho vistos aqui da Terra. A distância entre a Terra e a Lua pode variar um pouco ao longo do tempo, pois a órbita da Lua não é um círculo perfeito e não está totalmente centrada no nosso planeta. Como resultado, o tamanho aparente da Lua muda durante sua órbita e os eclipses, quando ocorrem, não são todos iguais. Um eclipse solar total só será possível quando a Lua estiver mais próxima da Terra do que o normal. Pois quando a Lua está mais distante, consequentemente, o seu tamanho aparente também será menor e não irá bloquear completamente o disco brilhante do Sol. Quando isso ocorre, atrás da Lua será visível um anel de fogo, que é a parte que irá permanecer visível do Sol. Esse fenômeno é chamado de eclipse solar anular. Você já se perguntou por que os eclipses solares não acontecem com mais frequência? A Terra, a Lua e o Sol não se alinham perfeitamente todos os meses porque a órbita da Lua está inclinada em cerca de 5 graus em comparação com a órbita da Terra em torno do Sol. Na maioria das vezes, a sombra da Lua não é projetada sobre o nosso planeta. E quando os três corpos se alinham, a visualização do eclipse também vai depender da nossa localização na Terra no exato momento em que ele ocorre. A sombra da Lua tem duas partes, a umbra e a penumbra. Os observadores da umbra, ou o caminho da totalidade, verão o eclipse total do Sol. Para quem está na região da penumbra, o eclipse será parcial, o que não deixa de ser algo interessante de se ver. Se você está planejando observar o eclipse, provavelmente já consultou um mapa do caminho das sombras como este. Mas como sabemos exatamente onde e quando ocorrerá o eclipse? A previsão depende, inicialmente, da compreensão das posições e movimentos da Lua, do Sol e da Terra. Os mapas modernos baseiam-se em uma longa história humana de previsão de eclipses, e desde 2009, o Lunar Reconnaissance Orbiter da NASA tem mapeado a Lua com detalhes sem precedentes. Os dados de topografia lunar da LRO permitem que a NASA faça previsões de eclipses muito precisas. A Lua é um mundo acidentado de picos, crateras, bacias e vales. Como o horizonte lunar é acidentado e irregular, a sombra que ela projeta não é exatamente redonda. Conhecer a forma precisa da Lua ajuda a compreender exatamente onde a sua sombra irá escurecer a superfície da Terra. É claro que o nosso planeta também não é perfeitamente redondo. Os mapas de eclipses de hoje levam em conta não apenas a paisagem lunar, mas também os contornos das cadeias de montanhas, planícies e outras características da Terra. Os eclipses solares geralmente ocorrem duas vezes por ano. Procure informações sobre onde deverão ocorrer os próximos e, se for na sua região ou em um local onde você possa se deslocar para assistir, lembre-se de se preparar adequadamente para o evento. Continue acompanhando nossos vídeos para saber mais sobre ciência e astronomia. Não se esqueça de deixar o like, comentar e se inscrever no canal. Muito obrigado e até o nosso próximo encontro.